essa live, eu tô até tomando uma bananazinha aqui, ó, que pelo amor de Deus, velho. Zé Neto não pode beber, mas nós pode beber aqui no canal, não pode ou não? Será que o Conar vai embaçar na nossa também? Confira tudo o que rolou aí na live do Zé Neto e Cristiano. Mas é pra curar. Tudo bom, Gustavo Lima? Respeita o embaixador, bebê. Ó. Só com essa barba aí. É, tu mais pro Visconça Bugosa mesmo. Essa que bebe, dobra a produção aí, que a gente bebe. Aô, Trimoneto, bom, eu sou o Melhor Bento de vocês, tá aqui no canal TV, meu sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Bom, galera, estamos voltando aí com o conteúdo do resumo das lives. Vai deixando o dedo no like aí, rapaz, vamos bater 10 mil likes neste vídeo. E já vai comentando aí o que você achou da live do Zé Neto Cristiano. Eles deram um show de entretenimento, tanto nas resenhas, tanto nas músicas. Você não queria sair da live, você sempre ficava ali esperando o que ia acontecer. Os caras é um showman, né? Se inscreve no canal também. Faltam 10 mil inscritos pra gente bater 600 mil inscritos, que aqui tem vídeos diários, é polêmica, curiosidade, resumo das lives, tem muita coisa massa por aqui. E segue a gente lá no Instagram, a gente tá postando muita coisa em relação às lives, inclusive agradecer aqui o salve do Zé Neto, a gente colocou lá no nosso Instagram, foi muito bacana, a gente ficou muito feliz, agradecemos aí o Zé Neto Cristiano, o Marquinhos também, a gente ficou muito feliz aí pela citação da gente. E o Zé Neto dessa vez ele corrigiu, de Mônica pra Juliana, né, rapaz? Coisa coerente também. Um beijo pro Miller Bento. Eu falei o nome dela errado da outra vez. A Juliana, eu tinha falado o quê? TV Meu Ser Mônica. Tinha falado Mônica, Juliana, desculpa, é que tá? Zé, mas eu entendo, você é bem parecido Mônica com Juliana, confunde mesmo. Então vamos começar o resumo da live desses astros aqui da música sertaneja, Zé Neto Cristiano. Já vai comentando o que você achou melhor aí na live dos caras. Todo mundo tava esperando o momento, o ápice da live, né? Que era o Zé Neto raspar a barba, porque ele prometeu na primeira que se batesse 300 toneladas, ele iria raspar a barba. E aí ele começou aos pouquinhos, né? O Cristiano foi cortando aos pouquinhos, confere aí. Com essa cabeça. Peraí, cara. Sua deixa, cara, não é assim, as coisas não é assim. Ah, na minha você vinha e mandava. Você é forgado, hein, rapaz? Ô, parou, hein? O teu cabelo, você é homem ou não é? Barba é a parte da monetização do rosto, rapaz. É uma... A sua barba cresce rápido. Calma. Mas ó, você sabe que tem que fazer todo um esquema, né? Amarra ele aqui. Ei, Gillette, vocês me pagam. Meu Deus do céu. Rapaz, essa maquininha é boa demais. Você tá louco. Pra cortar essa barba aqui, eu achei que ia ser só um cortador de grama. Meu Deus do céu. Pera aí, Cristiano. Você tá muito pra frente, vai. Daqui a pouco eu vou colocar pra vocês ele raspando, como que ficou e tudo mais. Cara, eu tive que cortar muita coisa da live, porque senão eu ia ficar mais de 2 horas, porque teve tanta resenha. Inclusive, eu recomendo vocês assistirem aí, se você não assistiu a live, porque teve muita resenha, deram um show mesmo, rapaz. Foi muito massa. Em 30 minutos de live, o Zé Neto, ele já foi andar de bicicleta, rapaz. E depois, ele andou na bicicleta, na música Bebi Minha Bicicleta, do Zé Neto Cristiano. Confere aí. Lá vem você de novo. Olha o que eu achei aqui atrás. Vai dar merda, vai dar merda. Ô Zé, você lembra que eu falei pra você, depois dos 30 anos, tombo e ressaca não é a mesma coisa, viu? Cuida. Olha, meu Deus. Aê, filho da puta! O Cristiano andando na bicicleta, ele acabou acidentando o Zé Neto, batendo nas partes íntimas ali, né? Bateu no saco, rapaz, do Zé Neto, né? Aqui não tem esses negócios de babá. Confere aí, rapaz, doeu até em mim, meu Deus. Por que cê chora aí? Faz uma massagem. Tá bem que nós não tá usando, né? Rapaz, que coisa no saco, rapaz. Eu tô ansioso, rapaz. Nossa, peraí. Eu tenho vontade de cagar agora. Eu não... Pô, eu tô com uma sorte de fazer exercício de live, físico. Hã? Tô com uma sorte negócio de live, hein? É o dedinho, é o saco, é o... Ah, toma. Bateu metade já ou não?
Bateu metade. Bateu só a direita. Bateu metade, só a direita. Bateu. Só a direita, pegou um caninho. Eles ganharam uma placa de 10 milhões de inscritos. Na verdade, um tablete de diamante ali, né? Foi muito bacana esse momento, eles agradeceram, ficaram muito felizes. O YouTube, pra quem não sabe, ele recompensa quem tem um canal. Quando você bate 100 mil inscritos, você atinge uma placa de prata. Quando você bate 1 milhão, você ganha de ouro. E quando você bate 10 milhões, você ganha de diamante. Então me ajuda a gente aí a bater logo 1 milhão, porque eu quero ganhar essa placa de ouro pra ver se é ouro mesmo, tá? Puta que pariu, gente. Espera que se cair no dedão, já era. Olha o peso disso. Você não dá pra ver, porque não. Muito obrigado do foco dessa tristeza que a gente tá passando agora. Muito obrigado. O que a gente faz aqui. Pelo carinho, por retribuir Zé Neto Cristiano dessa forma. O que a gente faz aqui não é apelativo, não, gente. É rapar barba, cabelo. Acho que é uma brincadeira. É pra tentar entreter vocês e tentar arrecadar as coisas. Porque incentivar também as doações, né? Aquele ditado. Eu nunca gostei, eu sempre fui de um ditado bíblico que diz o que a sua mão esquerda faz, a direita não precisa saber. Congratulations, os passing 10 million. Um dos melhores momentos também foi o Zé Neto imitando o locutor de rodeio. Sensacional, fizeram até musiquinha. Ele imita, meu, ele tinha que virar locutor de rodeio quando tivesse de folga, velho. Porque o cara é sensacional. Confere aí. Em cima da corda americana, tá tudo pronto pra viajar, loiro e meu vacário. Manda um abraço pros peãozados aí também. Ninguém conversa com ninguém. Tá tudo pronto, vem Cristiano. O portão da Gillette vai funcionando por ali. Zé Neto Rodeio. Nossa, vai tá cheio demais. Tá tudo pronto, vai abrir, vem Cristiano. Abriu, a porteira decolou, viajou. Vai embora, menino linda, sensacional. Entrou na contramão, capricha Cristiano. Valendo, disputa final. Vai tudo embora. Ei, o que você achou dessa montaria aí, Cacá de Barretos? Ele tá meio ofegante, né? Acabou de montar, de fazer essa gineteada maravilhosa. Mandar um beijo a todos os tropeiros, a todos... as comissões organizadoras de festa. Mandar um beijo para a maior festa do peão do Brasil, que é a festa do peão de Barretos. Qual foi a emoção de montar nesse touro aí, Irineu? Mandar um abraço para minha mãe, meu pai, minha esposa, meus filhos. Um abraço para todos os peões do Brasil, porque vocês montam em boi brabo, mesmo montando na bicicletinha de bosta aí. Só simulei, não foi merda nenhuma, ficou ruim. Mas isso aí, vivo o rodeio não pode acabar, quem é contra o rodeio, Deus abençoe, quem não é, Deus abençoe mais ainda, não é? Foi engraçado o Cristiano montando na bicicletinha ali, imitando o touro. Cara, esses caras são showman demais. Pra mim, live é isso, live não é só você cantar, porque isso a gente assiste no show, no DVD, no Spotify. Live é isso, véio, entretenimento. Zé Rico fazia mais ou menos, menino, nem assim, né, pra falar, tá... No amor, há momentos em que temos que dizer um para o outro: decida! Sente aqui comigo no sofá. Eles já marcaram a próxima live, vai ser dia 6 de junho, no dia do meu aniversário, rapaz. Pensa! Meu Deus do céu, eu fiquei muito feliz que eles marcaram pra esta data e será na Arena do Peão de Barretos, rapaz. Falando nisso, o Barretos já confirmou a data, graças a Deus que vai acontecer. Vamos ver se a gente vai ser chamado, né? Ou senão a gente vai com o nosso próprio bolso mesmo, rapaz. Até porque, se não chamar, nós vai mesmo assim. E vamos mostrar a parte final aí, né? O Zé Neto ficando sem barba e ficando sem cabelo também. Porque o cara dos bastidores ali falou que se ele raspasse o cabelo, o cara ia dar moto. Eu duvido que o cara dê uma moto daquela e o Zé Neto raspar o cabelo. Pelo amor de Deus, né? Deixaria esse cara, mas na verdade é você que não teve... Rapaz, aqui que eu não consigo, rapaz, só também não vou te. Fiquei diferente demais. Mas é impressionante, gente, que toda vez, peraí, deixa eu segurar aqui. Toda vez que a gente faz a barba, a gente se sente renovado. Se bem que. Parece que é outra pessoa, Zé.
o tema final. Aí depois eu termino de rapar isso aqui direito e posto uma foto aí pra galera ver como é que ficou. Ou um vídeo. Pior que ficou bom pra caralho. Hã? Tá na página da Gillette, gente. Eu vou tirar o bigode depois também. Eu vou rapar sem um bigode. Aí vocês entram na página da Gillette, dá pra ver como é que ficou. A gente eu tá... boto num bota, ai, eu tô com medo. Eu boto num bota. Achei que você ia cantar uma música agora, pai de céu, dá bem, você não quer. Não, pelo amor de Deus. Mandar um beijo, meu amigo Cuca Beludo, lá de Anápolis. Vamos. Ó, nós estamos fazendo uma live aqui, tá bonito o cenário, né? Se bem que eu tô olhando aqui, ó, quem já jogou Mortal Kombat vai me entendendo. Para essa tela de seleção de com o personagem. Claro, olha lá, ó. Uhul! Rain, Sub-Zero, o combate vai me entendendo. Para essa tela de seleção de Cooper. Com nós, né? Prudência, com moderação. Com moderação. Claro. Ó, nós estamos fazendo uma live aqui, tá bonito o cenário, né? Se bem que eu tô olhando aqui, ó. Quem já jogou Mortal Kombat vai me entendendo. Para essa tela de seleção de Cooper personagem. Claro, é. Olha lá, ó. Rain, Sub-Zero, She-Ra. Não sei. Aquele ali ele é aquele que luta sumô no Street Fighter. Ele tá invadindo Mortal Kombat. Noob Cyborg. Brincadeira, hein, gente? O pessoal já começa... Ó, nós estamos fazendo a live aqui direto do Patrimônio Histórico de Rio Preto, que é a Swift. Agradeço. Chupa, Marrona. Que toca, rapaz. Você viu? Deixa eu puxar o solinho aqui pra galera. Faz o solinho. Faz um solinho. Daqui, daqui. Puxa aqui, ó. O pessoal vai falar, ah, não toca, né, tal. Acompanha na bateria aí, ó. Taxicada, menina. Não, vai no refrão, Dodô. Você só tem três opções. O pessoal acha que não toca, né? Cara, não toca mesmo. Não toca. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado, rapaz. Comenta aí, deixa o dedo no like, se inscreve no canal. E tchau, obrigado. Aperta no botãozinho vermelho.